into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I a todos. Podem se sentar, por favor. É com muita alegria que reunimos neste final de tarde de um dia tão lindo para celebrar as melhores coisas da vida, a confiança, a esperança, sobretudo o amor. Amor que hoje tem rosto e tem nome, Paola e Felipe. E nessa tarde tão especial, que a gente vê tantas lágrimas e
É um sorriso da alma. E quando ela estava com os 16 anos, ela tomou, achou que já era dona do nariz, podia fazer o que queria, e disse que não ia mais na igreja, ia fazer outras amizades e frequentar outros lugares. E ela foi. E Deus querendo falar com ela, e ela não estava nos lugares que ela queria. Mas todas as coisas têm o seu tempo certo. Quando foi então que ela estava com 18, o Senhor recolheu a vozinha, e Deus só precisava que ela estava ali, que Ele queria falar com ela. E ali no funeral, no momento da palavra, ela sentiu algo que nunca tinha sentido e viu realmente que Deus estava abraçando ela. E voltou a congregar. O Senhor chamou ela nas águas do batismo. E ela começou a fazer amizades novamente ali na igreja. Mas na verdade não tinha um moço que chamava atenção, que ela pensava, deve ser esse. Não tinha. Mas ela fazia o que tinha que ser feito. Falava com Deus. E a palavra vinha lá em Eclesiastes 3. Para todas as coisas há um tempo determinado. E ela foi esperando no tempo de Deus. Mas quando chegou o ano de 2018, ela disse, eu vou para os Estados Unidos, vou começar a minha vida, recomeçar a minha vida. E começou a arrumar papelada, fez seu passaporte, entrou em contato com conhecidos lá, já tinha onde morar, já tinha onde trabalhar. E parece que estava tudo dando certo, tudo indo bem, tudo dando certo. E nesse mesmo ano, em 2018, o Felipe, que também tinha feito uma escolha, que seguindo num relacionamento, e ele saiu desse relacionamento todo machucado, chateado, às vezes nem acreditando muito mais no amor. Às vezes achando que tudo estava dando errado na vida dele, e era apenas Deus colocando todas as coisas no lugar. Então 2018, Felipe machucado, Paola com o plano de ir para os Estados Unidos, e Deus com um projeto totalmente diferente, só de unir vocês e começar uma história nova. E com tudo certo, então, em 2018, dela ir embora, quando foi em janeiro, 13 de janeiro, ela falou, tá tudo certo, agora só falta eu ter a bênção e abençoada, vou buscar a palavra. E naquele dia o Senhor disse assim, filha, seu lugar é aqui que eu vou te abençoar, é aqui que eu vou te ajudar, é aqui que você vai reiniciar a sua vida, fica aqui. Ela ficou triste, mas ficou em paz porque Deus sabe de tudo. Esqueceu o plano de ir para os Estados Unidos. E os dias foram passando e os dois orando a Deus. Ele do jeito dele, emagrecendo, sofrendo, mas esperando sempre que Deus teria algo novo, de repente, na vida dele. E quando foi, então, em 17 de março de 2019, uma tocada na chácara do Lincoln, uma tocada simples, mas a gente nunca espera que, às vezes, num dia qualquer, a gente vai encontrar o amor da nossa vida e começar uma história nova. E aquele dia, na tocada, ele que achava ela meio chatinha, ele foi saudar ela e ela foi saudar ele, que ela também não ia muito com a cara. E quando eles se saudaram, que um pegou na mão do outro, ela sentiu algo que nunca tinha sentido. E alguém que não chamava a atenção dela parece que era o homem mais lindo do mundo. E ele começou a conversar com ela e percebeu que aquela imagem, aquela ideia que ele tinha era totalmente o contrário. Que ela era uma pessoa maravilhosa. E aquele dia começaram a conversar. E sem que percebessem aquele dia, Deus começou a colocar o amor no coração. E o amor que vem de Deus, ele supera tudo.
vence tudo. E sem que percebesse, então, esse amor foi crescendo com os dias, ao ponto do Felipe, todos os dias, quando ia se deitar, já pensava na Paola. E a hora que acordava também. E a Paola, na casa dela, o pensamento também era sempre no Felipe. E quando nós encontramos alguém, e esse alguém passa a ser o primeiro e o último pensamento, é porque realmente nós ganhamos um presente de Deus, o amor. E com o coração cheio de amor, esse amor acabou saindo pela boca e houve então o pedido oficial de namoro. Iniciaram um relacionamento sério, sabendo que Deus que tinha feito tudo isso. E os dias foram passando, o amor aumentando, invadindo o coração das famílias, dos amigos. O amor colocou um sorriso mais bonito no rosto do Felipe, fez ele até engordar um pouquinho, ficar mais corado, né, Felipe? E assim, quando as coisas vêm de Deus, só melhora, só melhora. E quando esse amor não tinha mais jeito de crescer, transformou-se em coragem. Coragem de sair da zona de conforto, da casa dos pais e começar uma nova vida. Coragem de enfrentar a estrada e não ter medo de nada, sabendo que ao lado está a pessoa que dá a certeza da vitória. Pessoa que Deus escolheu, pessoa que Deus colocou no caminho que um ajudasse o outro. E começou a vir as lembranças do Felipe que orava e pedia a Deus uma esposa. E um dia Deus disse para ele: eu vou te preparar alguém que vai ajudar você a ser mais crente, alguém que vai ser humilde, alguém que vai ajudar o necessitado e você vai estar junto. Enfim, tudo que Deus fala, Ele cumpre. E é por isso que nós estamos aqui hoje dizendo que hoje não é só o casamento da Paola e do Felipe. Hoje é um dia de resposta de muitas orações. Hoje é um dia que se cumpre as promessas que Deus fez na vida de vocês e dos pais que às vezes viram os filhos meio que perdidos. E desse amor e dessa coragem vem a esperança, que é um novo amanhã. E hoje nós estamos aqui com as pessoas que vocês mais amam, né? Num momento que o mundo inteiro vive um medo, todo mundo não sabe o que fazer, mas vocês têm certeza do que estão fazendo. E colocaram o matrimônio, o casamento, acima de grandes festas, acima de grandes coisas, e resolveram iniciar essa vida nova. E nós estamos aqui hoje aprendendo com vocês, compartilhando do amor que Deus colocou no coração de vocês. E hoje, então, uma nova história, um novo capítulo da história de vocês começa. Se no anterior houve momentos difíceis, agora, se houver alguma coisa difícil, vai ser muito mais fácil de atravessar. E nos momentos felizes vai ser muito mais gostoso de passar. Tá bom? Sejam felizes. Não tem nem o que dizer para vocês de como tem que ser a vida daqui para frente, porque sempre vocês colocaram o Senhor acima de tudo. Fico muito feliz de ver um casal que, quando o Senhor disse: não é essa, tá bom, Senhor. Não vai para os Estados Unidos, tá bom, Senhor. Que colocaram sempre o Senhor acima de tudo. Apenas continuem assim, sempre colocando o Senhor acima de tudo e buscando dele. E vocês vão ter uma vida feliz, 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 tá bom? Que Deus continue abençoando. Cultivem esse amor que Deus colocou no coração de vocês, tá? O amor é algo, é um sentimento que vem dos céus, mas cabe o homem e a mulher o cultivo, tá? Sempre ser uma menina apaixonada e você sempre ser um menino apaixonado. Lembrando que para você ser muito feliz, Felipe, você tem que fazer a Paola a mulher mais feliz do mundo. E você, Paola, se sempre quer ter esse sorrisão no rosto e ser feliz de todas as formas, tem que fazer o Felipe o homem mais feliz do mundo. Honrem os pais, a família, as pessoas que cercam vocês e deixe o tempo passar. E promessas que Deus fez na vida de vocês vão cumprindo todos os dias.
Às vezes a gente espera umas coisas tão grandes, mas se vocês observarem os detalhes, todos os dias Deus estará fazendo alguma coisa na vida de vocês. E deixa o tempo passar, e cada capítulo dessa história vai ser mais bonito, vai ter capítulo dos filhos, e cada capítulo vocês serão mais felizes. Felipe, é de livre e espontânea vontade que persiste no propósito de se casar com a Paola Gabriela? Sim. Paola Gabriela, é de livre e espontânea vontade que persiste no propósito de se casar com o Felipe? Sim. Assim, conforme a vontade que ambos acabaram de afirmar diante de Deus e de todos nós aqui reunidos, de vos receberdes como marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Uma salva de palmas! Tem sido tão corrido que mal separa um tempo para nós ficar juntos, correndo atrás das coisas do casamento. Tanto eu quanto você, nós não tivemos tempo para preparar algo que vamos falar agora, vai ser tudo do coração. É como o irmão falou, você é uma promessa que Deus tem feito na minha vida. Eu jamais esperava encontrar alguém como você. Eu não tinha mais esperança e só estou casando porque é você. Você é linda, você é humilde, você tem muita paciência comigo e teve. É por isso que eu te amo demais. É tanta coisa pra falar e só vem em branco, só vem nenhuma ideia. Mas é isso, eu te amo demais. Eu sempre estarei junto com você, na alegria, na tristeza, na saúde. Sempre, eu te amo. Pessoa que eu tanto esperava era você. Você mudou minha vida 100%. Você é tudo que eu sempre sonhei pra mim. Eu nunca imaginava que eu gostava tanto de uma pessoa a ponto de casar. Mas você fez tudo isso. Você me ajuda, você é meu companheiro. Você sempre tá do meu lado. Eu não sei muito bem o que falar, mas você sabe tudo que eu sinto por você. E você sabe que é verdadeiro, que eu não escondo nada. E que tudo que eu falo é do meu coração. Nada é mentira, nada é em vão. Tudo é o que eu sinto, que Deus colocou dentro de mim pra te ajudar, pra ser uma esposa sábia, pra cuidar dos nossos filhos e da nossa casa. Que vai ser um lar muito abençoado, se Deus quiser. Eu te amo.
Deus revista vocês de amor todos os dias. Que vocês sejam extremamente felizes. Que hoje seja só o início de uma longa e linda jornada. Com Deus na frente e todas as coisas sendo encaminhadas. Tá? E a partir de hoje, vocês são mais fortes. Porque juntos vocês já são mais fortes. E a partir de hoje vocês se tornam um só diante de Deus. Então vocês se completam, se unem, são um só. E são mais fortes. Está escrito isso na palavra de Deus que em dois tudo fica melhor. Se um cai, o outro levanta. No frio um aquece o outro. A paga do trabalho é melhor. Né? E está escrito que um cordão, ele tem uma resistência. Mas se você dobra ele, dobra a resistência. E se você coloca a terceira dobra, ele fica muito forte. E numa comparação, o Felipe é um cordão que às vezes se sentiu fraco, mas a Paola, que é outro cordão, vem fazendo a dobra. Juntos vocês já são mais fortes. E com Deus na vida de vocês, vocês se tornam um cordão para a terceira dobra. E nada, nem ninguém vai atrapalhar a felicidade de vocês. Tá bom? Eu vou entregar essa areia para você, Paola. E essa para você, Felipe. E vou pedir que juntos coloquem aqui. E da mesma forma que essas areias estão sendo misturadas, hoje é a vida de vocês que está sendo misturada. E como ninguém vai conseguir mais separar os grãos dessas areias, o que Deus uniu aqui hoje, ninguém separa. E como está ficando linda essa mistura, muito mais linda é a mistura da vida de vocês. Isso. Lembrando que o que vai manter vocês unidos não é o documento que assinamos, mas sim esse amor que vocês devem cultivar todos os dias. Sejam felizes, extremamente felizes. Deixem aos cuidados do Senhor o medo, a angústia, tudo que aparecer querendo atrapalhar. Deixem aos cuidados dele, que ele estará cuidando sempre de tudo. Do mesmo jeito que ele conduziu a vida de vocês até aqui, escrevendo às vezes certo em linhas tortas, ele estará conduzindo a vida de vocês todos os dias. Tá bom? Agradecer a presença de todos. Né? Mais a família, cooperadores de jovens que estão aqui. É a vitória deles, é a vitória da família. E mais em especial a vitória de vocês. E motivo de hoje nós agradecer a Deus, né? Dessa alegria. Pode dar um beijo na sua esposa e uma salva bem forte de palmas. Around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me.
I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away. Until we make up, I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. Around your arms instead of being lonely. It should have been you. Another time, another place, I just know. You could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Never go away.